Fala galera, tudo beleza? Hoje eu estou aqui para mais um vídeo do canal, mas antes desse vídeo iniciar eu gostaria de pedir a todos para se inscreverem, deixar o like para fortalecer. Vocês estão vendo que eu estou aqui dentro do meu carro, meu nenenzinho está dormindo aqui e hoje eu vou aproveitar esse tempinho para conversar com vocês, para explicar o que aconteceu de fato, que foi justamente numa segunda-feira, dia 3 de julho de 2023. Essa data aí vai ficar marcada para sempre, vai ficar registrada, vai ficar para a história do canal, porque foi uma data triste, foi uma data que me deixou bem pensativo, né? E eu preciso compartilhar com vocês. Esse vídeo aqui é o retorno do meu canal, né? Então eu tô retornando gravar os vídeos hoje para vocês, né? Vai ter diversos vídeos agora em sequência, mas eu precisei fazer um retorno do canal, então realmente esse é o primeiro vídeo depois do canal retornar. E o que eu tenho para dizer, galera, eu nunca imaginei que isso aconteceria comigo, nunca na vida mesmo, nunca imaginei. Infelizmente acabei tendo o canal hackeado. Eu achei que não teria mais o canal nas minhas mãos, né? Então eu fiquei muito triste, né? Tanto que no meu Instagram eu compartilhei já na hora, bem exata, eu compartilhei diversas coisas lá, inclusive muito triste, muito pensativo. Eu chorei bastante, eu me expressei muito para vocês, né? Eu mostrei a importância que o meu canal tem para mim e realmente foi algo que me deixou assim bem pensativo e me fez também mudar meu pensamento, minha forma de pensar, de agir, enfim. E tomara que seja para uma evolução isso, né? Tomara que seja para melhorar mais ainda o nível do canal, né? Que isso tenha acontecido. Mas basicamente no dia 3 de julho, bem numa segunda-feira, eu tive meu canal hackeado. Ele foi hackeado por uma gangue, a gente não sabe bem certo quem é o responsável por tudo isso, mas basicamente pelas mensagens que o Google enviou, é uma gangue que eles invadem os canais, hackeiam os canais, para vender para pessoas, né, que querem comprar os canais, né? Então, o comércio negro de canais, mais ou menos isso, tá? Então, às 8h30 da noite da segunda-feira, eu acabei notando uma atividade suspeita no meu canal. Veio uma mensagem para o meu celular, foi uma mensagem para o meu e-mail, mas mesmo com a autenticação de dois fatores, o Google permitiu o acesso desse hacker lá no canal. Então, ou aqui no canal, como preferirem, né? O Google permitiu esse acesso e, infelizmente, ele foi hackeado. Eu achei que não ia conseguir recuperar o canal. Foi muito difícil mesmo, porque modificaram o nome, modificaram tudo aqui no canal, ocultaram vídeo, fizeram muitas coisas. E eu bateu a preocupação, porque imagina eu perder 1.600 vídeos, eu perder um canal que tá com 24 mil inscritos, mais de 24 mil inscritos agora. É algo que, cara, tava muito tenso mesmo, vocês não têm noção. E aí eu comecei, né, buscar ajuda, fui na comunidade do Google, fui lá na questão das perguntas, perguntei lá e tal, não tive resposta nenhuma. E aí eu acessei um site que é o consumidor.org, que é um site aí para os brasileiros, né, para entrar contra empresas, né? No caso, eu fiz uma denúncia contra o Google. Eu entrei ali, tentei entrar em contato, né, pelo consumidor.org, onde eu consegui, né, consegui uma resposta do Google. Uma não, consegui diversas respostas. E eu nem sabia que tinha o Google no Brasil, e foi o Google Brasil que respondeu o caso, tá? Então, o Google, ele tem um escritório em São Paulo, onde ele responde, né, esses casos, responde os youtubers brasileiros ou quem utiliza a plataforma Google no Brasil. E aí o Google se prontificou até dia 13 de julho, né, que inclusive eu acho que já passou até a data desse vídeo sair, mas ele se comprometeu em retornar minha conta, né, meu e-mail, meu Gmail, né, até o dia 13 de julho. Sendo que aconteceu isso antes, tá? Eu consegui recuperar bem antes, né, o meu e-mail. Só o meu canal ficou banido do YouTube, então eu tive que esperar 3 dias úteis, né, logo após a recuperação do meu e-mail, para aí sim conseguir ter o acesso ao meu canal. Eu não acreditei que eu ia conseguir acessar o canal novamente, mas finalmente essa semana eu consegui. Então eu utilizei a semana inteira para estar recuperando os vídeos, né? Recuperando porque eu não perdi vídeo,
O que aconteceu foi que a pessoa que hackeou, ele colocou todos como não listados, então ele não aparecia para ninguém, nem para mim, entrando por outro e-mail, né? E aí eu tive que colocar todos os vídeos de forma pública, né? Então eu tive que publicar eles novamente. Menos mal, né? Eu não perdi vídeo, mas eu perdi aí cerca de 2 a 3 dias só colocando público, né? Porque tentar selecionar a caixinha para deixar todos os vídeos públicos de uma vez só, ou pelo menos uma fileira com 50 ou com 30 vídeos no mínimo, só que dava um erro, né, no YouTube Studio. Então eu tive que mudar um por um, né? Tipo lá, público, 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 e ir publicando. Até eu conseguir deixar todos os vídeos visíveis para vocês novamente. 1.600 e poucos vídeos. Mas agradeço a Deus realmente por ter dado tudo certo. Agradeço a cada um que se preocupou comigo, a cada um que entrou em contato comigo. Vocês falaram no meu Instagram, vou deixar o meu Instagram aqui na tela, @CristianoLuizYT. Vocês falaram muito comigo, vocês me deram forças nesse momento difícil, porque realmente eu tava pensando em desistir. Eu não ia continuar com o canal, não ia continuar com mais nada, ia acabar com tudo de vez. E vocês me deram força para eu continuar lutando, indo atrás e buscando, né, uma ajuda, buscando respostas, né? Porque eu tenho um contrato com o Google, eu sou um funcionário indireto do Google. Todo mundo que produz conteúdo, que já ganha com conteúdo, é um funcionário indireto do Google, né? Então, eu merecia uma resposta do Google justamente por eu agregar para eles, agregar em dinheiro, né? Porque as empresas vêm e colocam os anúncios nos meus vídeos, o Google ganha uma porcentagem bem grande e eles repassam centavos de dólares para mim, né? Então é isso que acontece, ou você que é criador, ou você que quer criar, é dessa forma que o Google ganha dinheiro, tá? Ele ganha muito dinheiro. E é isso, galera, eu tô feliz por conseguir recuperar o canal, é como eu comentei, espero que agora seja uma nova fase. Eu vou procurar criar muita coisa nova, vou trazer muita coisa nova. Eu tenho viagem, eu tenho muita coisa para fazer, muito projeto para esse ano de 2023 ainda. Então eu espero que vocês entendam, espero que vocês continuem acompanhando o meu canal. Quem estava acompanhando, que, cara, acompanha, compartilha com quem você puder, com amigo, com família, com parente, sei lá. Comenta com as pessoas, compartilha meu canal pra gente estar crescendo mais. E para conseguir recuperar os números, né? Conseguir aí ser visualizado novamente, porque caiu visualização, caiu tudo. Prejudicou meu canal num total, galera, no geral. Prejudicou tudo no canal. Então, eu quero que de alguma forma, né, eu retorne com uma pegada bacana, eu retorne mais forte ainda, né? Então, eu vou estar batalhando para isso, galera. Vou estar batalhando muito. Tanto que agora tirei um tempinho para estar gravando para vocês.